Olá pessoal, eu me chamo Rafaela e hoje eu estou aqui na loja para mostrar para vocês algumas novidades que acabaram de chegar. Então fica ligadinho até o final desse vídeo para você não perder nenhuma novidade. Então roda a vinheta! Para você que ainda não recebeu o nosso catálogo, vem comigo para conferir essas peças. E já vou falando para vocês que a qualidade é ótima e o preço está lá embaixo, que é para você não ficar de fora dessa oportunidade, viu? Então vem comigo para conferir essa promoção. Olha esse vestido, última tendência no tricô, que está super em alta para o verão de 2021. Todo no pastel, todo no tricô. Pra você que quer destacar nas suas fotos, pra você que quer aquele look exclusivo, que fica lindo com toda a roupa e com todo tipo de pessoa. Essa é a peça ideal que você precisa ter no seu guarda-roupa. Deixa eu colocar aqui. Temos também este vestido, todo no tricô. Ele tem essa variação de cores que também está super em alta, que fica super lindo, veste bem no corpo, ele se ajusta. Temos do P ao GG. Então, vamos agora para esses bodies, que está super em alta, combina com qualquer coisa, combina com calça, combina com short, tem também esses detalhes de coração, que dá uma pegada muito linda, super... Esqueci a palavra. Temos também ele no vermelho, muito lindo ele no vinho, com esses detalhes aqui, que dão um estilo maravilhoso para esse body. Tem também regulador na parte de baixo, para você ajustar do jeitinho que você quer, que é um destaque dessa peça. Temos eles de várias cores e tamanhos, olha para vocês ver esse laranjado, tanto que tá bonito e o tanto que tá na moda, porque agora a tendência vai ser neon, laranjado e rosa. Para quem gosta das basiquinhas, temos ele no preto também, muito lindo, ajusta no corpo, viu pessoal? Então ó, vem garantir o seu que já tá na hora. Temos ele no amarelo, então temos diversas cores para você escolher qual que fica melhor e para você bombar na sua lojinha. Temos também esses cardigans, que serve uma peça para você pode misturar um body e ele por cima. Temos ele no rosa pink, temos também ele no cinza, muito lindo. Para você que gosta de ir para o trabalho, para você que quer uma coisa mais neutra para o dia a dia, essa peça é ideal. Temos ele no marronzinho, muito lindo também, do PAGG. E por último, esse aqui que tá incrível. Ele está num cinza. Maravilhoso. Olha só. Lindo, não é mesmo? Vem conferir e garantir a sua, que eu já garanti a minha, hein? E por último, viemos com esses cropped. Temos eles na cor pastel, que também tá super em alta. E como eu havia falado, no neon, que está saindo em destaque agora em 2021. Se você gosta daquela modinha, se você quer fazer sucesso na sua loja, essa peça é ideal. Então corre aqui para Máximos, vem fazer as suas compras e lembrando, a partir de R$300 a gente manda ou por correio ou por transportadora. Então já pega, acesse nosso Instagram para conferir lá as nossas novidades. Também temos o nosso catálogo e temos também aqui para você conferir toda semana sair vídeo novo das novidades. Então fica aqui comigo e já coloca aqui no comentário o que você quer ver por aqui. Se é provador, se é novidades, que eu vou ficar esperando e vou responder todos os comentários. Foi um prazer e até o próximo vídeo.